Galera, você quer ter uma conta de Xbox da antiga geração, com trajes, propriedades mais caras, capacete, respirador, trajes, camisa de beisebol, de luxo? Fala com meu parceiro Nuni Mods. Vou deixar o contato dele na descrição do vídeo. Chama na cara top, Xbox da antiga geração, beleza? Aqui pelo Marcão Gamer, tamo junto, rapaziada. Fala, rapaz do YouTube, beleza? Estamos mais um vídeo do canal Marcão Gamer. Galera, no vídeo de hoje, vou estar mostrando para vocês o novo método de como está fazendo carros de cliente 100% mod, galera. Muito fácil e rápido de fazer. 100% solo na sessão. Então aproveite que está funcionando, tá, galera? Muito top o glitch mesmo. Top demais, muito fácil de fazer, rápido. Galerinha, o que a gente vai precisar ter pra gente estar conseguindo fazer o glitch? Então, primeira coisa, eu não sei quem foi o criador desse glitch. Então, por isso que eu não vou falar. Eu não sei quem criou esse glitch. Se alguém souber, eu consigo deixar na descrição, ó. Coração de convite solo. Vamos lá pro requisito do glitch, então. Turma, o que vamos precisar para estar conseguindo fazer o glitch? Vem aqui na mesa bank, ó. Galerinha, vamos precisar ter um bunker. Qualquer bunker da cidade dá certo, galerinha. Qualquer bunker dá certo. O meu é esse aqui, ó. Route 68. Lembra, rapaziada? Restauração no bunker. Restauração no bunker, ok? Ou você entra numa sessão, vem até no bunker e sai. Dá certo também. Então aí precisamos ter, é lógico, nossa oficina de tonagem. Qualquer uma, tá, galerinha? Qualquer oficina de tonagem dá certo também. Fechou? Vamos lá então, galerinha. Rapaziada, o que eu vou fazer agora? Agora, galerinha, ou você vem de Buzzard, ou você vai de teleporte lá para nossa oficina de tunagem, ok? Eu vou sendo de teleporte lá, galerinha. Quando eu chegar na oficina de tunagem, eu volto com vocês. Beleza, rapaziada? Já cheguei na oficina de tunagem já. Vamos estar entrando aqui dentro, ó. Vamos entrar aqui dentro normal. Eu só fui no banco, eu vim do banco direto, tá? Vim direto do bunker aqui, ok? Deixa eu vou aqui na oficina. Minha interação. E vamos estar registrando como chefe da Secure Service, ok? Registrou? Vamos precisar ter um veículo de cliente aqui dentro. Eu tenho dois, mas o veículo que eu vou fazer mod é esta Evero aqui, ok? Galerinha, infelizmente, não dá para fazer os dois veículos de uma vez só. Eu estou testando umas coisas aí, um novo método, umas ideias com o Juliano, com os parceiros meus, ver se a gente descobre. E aqui vamos precisar ter veículos mod, rapaziada. Porque é veículos que a gente vai usar para jogar a tunagem no veículo de cliente. Você pode ver aqui a oficina tá full veículos mod. Vamos entrar agora, galerinha. Galerinha, o veículo a gente vai usar para jogar que tá full mod. Vou estar no Camargo então, ó. Agora, turma, é o seguinte. Vamos ir aqui nos contatos e vamos estar ligando pro Tony, rapaziada. Se liga pro Tony. O Tony lá da boate, das coisas lá. Para você liberar o Tony. Compra a boate e faz as preparações. Já vai liberar tudo, ok? Ligou pra ele aqui, rapaz. Agora é o seguinte, ó. Tem que estar essa opção ativa. Galerinha, é o seguinte. Você vai apertar o A. Apertou o A, setinha pra direita, ó. Vamos lá. Apertou o A, setinha pra direita, bem rápido. Aperta a setinha pra direita. Bom, beleza, rapaziada. Você vai apertar a setinha pra direita e confirmar com o A. Você vai ouvir alguém falando no fundo. Chegou aqui, você vai ser. Vai demorar um pouquinho, você vai ser expulso da oficina automaticamente. Pronto, rapaz, foi expulso aqui, ó. Perfeitão. Dentro do veículo, já estamos bugados, rapaziada. Sim, muito fácil mesmo. Agora, galerinha, vamos sair até o carro de cliente que a gente quer fazer mod. Que no meu caso, vou fazer esta Everon. Chegou aqui no perto do veículo, setinha pra direita. Vamos aqui, ó, setinha pra direita. Pronto, rapaziada. O veículo está 100% mod. Mas agora, rapaz, temos uma parte ruim no glitch. Tá vendo esse tempinho aqui, ó? 19 minutos e meio? Sim, turma. Temos que esperar esse tempinho acabar, até chegar no zero. Quando o tempo acabar, a gente vai conseguir salvar, ok? Quando o tempinho acabar, a gente consegue salvar. Olha, no outro veículo aqui, ó. Quando você apertar essa tipo pra direita, ó. Olha o que vai acontecer no outro veículo. Aperta essa tipo pra direita, ó. É, rapaziada. Ele fica todo preto. Ele não pega o mod, infelizmente. Mas esse aqui já tá mod, rapaziada. Então, quando acabar o tempinho, eu volto com vocês, ok? Bora então, rapaziada.
pode ver que o veículo não pega o mod, ó. Infelizmente, estou resolvendo, melhorando o grid, que eu resolvi, eu mostro pra vocês. Ali, já está terminando o grid, o tempinho aqui, ó. 5, 4, 3, 2, 1. Terminou o tempo, rapaziada? Vem aqui perto do veículo, ó. Aperta X no Xbox, rodado no PS4. Você pode ver que a gente vai comprar o carro. Apertou X, vamos comprar o carro agora. X. Vamos confirmar a compra, rapaziada. Confirma a compra e coloca em qualquer garagem sua. Coloca nessa aqui mesmo. Pode ser garagem, pode ser aqui na oficina mesmo, ok? Pronto, rapaziada. Comprou o veículo. Este veículo já está salvo com você, ok? Não precisa fazer mais nada. Eu vou sair aqui fora, ó. E você está solicitando o veículo. Aliás, chegou o veículo já, a mensagem já chegou pra mim, ok? Vem aqui, ó, vamos ligar no mecânico. Normal. Vamos pedir o carro que a gente acabou de fazer mod, no meu caso é Everon. Vamos lá. Esperar chegar aqui. Aliás, chegou já, rapaziada, ó. Veículo 100% mod, solo na sessão, salvo, muito fácil e rápido de fazer, galerinha. Para você fazer de novo, vai lá no bunker de novo, sai do bunker e vem para você novamente. E repete a mesma coisa que a gente fez agora, ok? Para você conseguir fazer esse glitch novamente. Olha, ficou muito linda essa caminhonete. Sério mesmo, ficou muito linda essa caminhonete. Top demais, full mod, topzera. Galerinha. Vou colocar na oficina aqui, ó. Não precisa colocar aqui não, rapaziada. Já está salvo já, tá, rapaziada? Já está salvo a caminhonete já. Você não precisa fazer mais nada. Já está 100% salvo já, ok? Ó, turma. Se você... Vamos fazer uma alteração aqui nela, ó. Deixar ela mais topzera. Se você tiver alguma dúvida, alguma coisa, pode escrever no comentário que a gente resolve pra vocês, ok? Pode escrever no comentário que a gente resolve. Galerinha, eu estou mexendo nesse glitch ainda. Não fui eu que descobri o glitch, tá, rapaziada? Antes que saiba, não fui eu que descobri. Mas eu tô tentando arrumar uma forma aqui. A gente conseguiu salvar o veículo sem comprar o veículo. E conseguir fazer os dois veículos, ok? Se caso eu descobrir, ou algum dos meus parceiros descobrir, eu trago pra vocês o mais rápido possível, ok? Eu tô tentando descobrir uma forma de pular os 20 minutos. Pra conseguir fazer os dois carros mais de uma vez só. E de como salvar o veículo sem ter que comprar. Se caso eu conseguir, rapaziada, pode ficar tranquilo que vai ter videozinho no canal, fechou? Rapaziada, se você gostou do vídeo, arrebenta no botão de like, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos e ative o sininho de notificações, que tem muito conteúdo top pra vocês, tá, rapaziada? Tem muito videozão topzera vindo pra vocês, fechou? Então é isso, rapaziada. Até o próximo vídeo e tamo junto, rapaziada. Obrigadão por ter assistido o vídeo até aqui, de coração. E tchau, tchau, galerinha. Falou, até a próxima.